pessoal. A receita de hoje é chup-chup, sacolé, tem outros chopp, vários nomes aí. Comenta aí qual nome você conhece. Ficou uma delícia, olha só que lindeza, bem cremoso e fácil de fazer. Então fique no vídeo e roda a vinheta mais linda do YouTube. Com a nossa receita em casa, eu sou o João Pedro e hoje, pessoal, é verão, tá chegando o verão, tá esquentando e tem que ter receitas geladas, não adianta, tem que ter, pessoal. E quem gosta de um sacolé, chup-chup, o resto dos outros nomes eu não sei, tem gente que chama de picolé também no saquinho, diz aí, comenta qual é o nome na sua região. Eu conheço por sacolé a vida toda, mas já ouvi falar que tem lugares que é chup-chup. E picolé no palito também, já ouvi falar. Então comenta aqui. Picolé no saquinho. E picolé no saquinho também, já ouvi falar. Então comenta aí qual é o nome da sua região. E pessoal, olha, se inscreve nesse canal, para esse canal ficar bem grande, crescer bastante. Aqui tem 6 receitas por semana, não custa nada, pessoal. É só clicar no botãozinho vermelho ali, inscreva-se, tá inscrito. Não custa nada o like, me ajuda muito também. Não custa nada comentar, que me ajuda muito também, que eu responder todos os comentários. E não custa nada compartilhar, me ajuda muito também. Então faço tudo isso, pessoal, só tenho a agradecer a vocês, olha, vocês são muito legais comigo. Segue a gente nas nossas redes sociais, arroba receita em casa oficial. E todos os ingredientes vão estar na descrição do vídeo, vai ali, confere, tá bem especificado. Agora vem aqui e mostra o nosso ingrediente, nossa receita. Eu tenho 1 litro de leite integral, eu tenho meia xícara de açúcar, minha xícara, o tamanho dela é de 200 ml, o açúcar é refinado, é só refinar no liquidificador, é bem fácil, mas também não tem necessidade, pode ser cristal. E eu tenho 1 colher de sopa de liga neutra e 1 pacotinho de suco Tang sabor morango, mas vou fazer de maracujá também. Agora, amor, vem aqui que eu vou pegar o nosso liquidificador para fazer essa receita top das galáxias. Coloco 1 litro de leite aqui. Sem fazer bagunça, né, amor? Sem soltar leite em mim, de preferência. Ah, já molhei a mulher, meu Deus. A liga neutra, o açúcar. E fica bem cremoso esse sacolé, pessoal. Fica muito saboroso. Vocês vão gostar muito e é muito fácil de fazer. Agora vamos botar um suquinho tanque aqui. E pode ser qualquer suco também, não desce. Pode ser qualquer suco. O suco da sua preferência, pode ser o Trink, pode ser qualquer um, né, amor? Pode sim, amor, o Trink é nosso, amor. O Trink é nosso? O Trink é daqui do sul. Não é nada, amor. É sim, o Trink é da Paraty. É? Então é, então agora ela me pegou. Trink, legal, não tem nada igual, é da Paraty. É, ah, viu que eu sei, é da Paraty mesmo, lembrei da música. Vamos botar aqui, né? O suco, então. Não, essa aí foi boa, até. Vamos tampar e bater. E já bateu. Pessoal, a gente vê que ele começa a ficar cremoso aqui no liquidificador. Não, é top demais. Agora eu vou pegar o nosso saquinho ali pra ensacar e botar pra congelar e vamos fazer o de maracujá, né, amor? Vamos lá. Bom, pessoal, já peguei o funil, saquinho de sacolé. E, pessoal, vocês têm que ver o que fica de cremoso isso aqui. Ele cresce ali. Quando começa a bater, tu vê que ele cresce. Olha, dá um pulo pra cima, assim. Então ele vai ficar bem cremoso, olha. Nada de comer gelo puro aí, não, né, pessoal? Isso aqui é sacolé cremoso top demais. Agora já vamos encher aqui, amor. Aqui mesmo. Vamos com cuidado, muita calma nessa hora, né, pessoal? Tá descendo. Acho que já deu, já. Senão depois não consigo atar, daí tu já viu, né, amor? Deixa o funil aqui na mesa, tá? Mas vai sujar um pouquinho. Ah, ok. Se importa? Não, eu passo um pano aqui. Tu nunca passa nada, amor. Passo sim. Para de, olha, me humilhar aí com nossos inscritos aí. Senão eles vão pensar, o João vai ficar um relaxadão, descansado. Não, relaxadão não, mas bagunceiro é. Bagunceiro eu sou, né, amor? É. Tem que aceitar essa, né? Aceita que dói menos. O que grilha ali no forno, amor?
Pessoal, receitinha de Natal aí, panetone. Olha, top demais. Baixa aqui, amor, que eu tô passando um trabalho pra atar isso aqui, que meu Deus do céu. Os dedos meio grosso, não vai rolar, eu acho. Será que tu não encheu demais, não? Eu acho que eu enchi demais também. Uma dica pra vocês, não encham demais. Eu fiz uma lambuzeira aqui, mas já tirei um pouco do excesso do suco aqui de dentro. E tá tudo certo. Atei. Olha, tem que cuidar para não deixar muito cheio, senão pode estourar o saquinho. Então deixa um espacinho assim, que quando congela, ele dá tipo uma crescida, né? Uma expandida. Vou largar aqui na forma, vou fazer mais um. Mostra aí, amor. Fazer mais um para vocês verem. Depois vou fazer tudo e vou fazer o de maracujá. Agora não vou me passar. Já me passei. Que coisa triste, meu Deus. Eu disse não vou me passar, mas me passei na hora. Vou botar um pouquinho aqui de volta. Façam isso. Sigam. Faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Daí dá uma enroladinha boa pra apertar aqui, ó. E o nozinho. Olha só. Agora a gente vai fazer todos e depois a gente mostra fazendo de maracujá, tá bom, pessoal? Já sujei tudo as mãos porque eu sempre encho demais. De morango a gente já fez morning contagious. Jesus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 sacolé. Vamos fazer uma conta rápida aqui. Se vender a R$2,50, 10 dá 25, mais 10, R$35. Pá, tô bom de conta, hein? R$35. O suco Tang, no máximo R$1,50 você não paga, mas no máximo R$1,50. O leite, 7 pila, no máximo também, 8 pila, vou botar, R$9,50. Liga neutra, 50 centavos liga neutra. Açúcar, 1 pila, 2 pila, R$12. Vende, faz R$35, tira 23 pro bolso. Tô bom de conta, né? Hoje tô me revelando. Tira 23 pro bolso, tá, tem um saquinho, tira R$20 pro teu bolso. Olha a renda extra, pessoal, não. Isso aqui é barato, eu exagerei, tira R$20 com um bolso, pessoal. Então, olha, e é muito fácil vender 14 sacolé, ó. Vende, sair na rua e vende 50 sacolé. Olha que eu entendo de venda. Então, vende 50 bem fácil. Agora vamos fazer o de maracujá, né, amor? Vamos lá. Os ingredientes são os mesmos, só muda o sabor que vai ser de maracujá, tá bom? O leite, bota aqui, mano. Essa vez eu não te sujei. Amém. Amém, Jesus. A liga neutra, o açúcar e o suco Tang sabor maracujá. E pessoal, a gente entrou numa questão aqui. Acho que a Trink, que é da Paraty, né, é do Paraná, mas comenta aqui embaixo se você sabe de onde que é, né? Alô, Trink, né, nos patrocina. É, nos patrocina, Trink. A gente fazendo Tang e pedindo pro Trink patrocinar, ficou ruim, né? Ah, a Trink é melhor que a Tang. É melhor? Tá bom. Bota aqui, mano. Agora é só bater aqui muito bem. E olha só a cremosidade, pessoal. Não. Top demais. Não vou mostrar para vocês enchendo. Vou encher aqui, depois eu mostro prontinhos, ensacadinho. E daí depois eu mostro congelado e comendo, tá? E tá aí nosso resultado, pessoal, deu um horror, deixa eu ver se deu 14 aqui também, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, isso aqui deu um pouquinho maior, alguém que tava me ajudando a encher, caprichou ali, né, amor, passei trabalho pra atar, né, tu me ajudou, agora a gente vai levar pra congelar e no intervalo ali, deu uma giradinha pra eles não grudar e pra ir estufando bem o saquinho, vocês dão uma mexidinha com eles, tá bom? Depois eu mostro prontinho pra gente comer, tá? Tá aí o resultado, pessoal, bem congelado. Ah, e agora eu vou ter que comer, né, amor? Vamos cortar um aqui pra ver como é que fica. Como é que eles ficaram por dentro, né, amor? Ai, eu amo sacolé, amor. Não, amor, cremoso. Nossa. Nada de comer gelo, pessoal. Olha só. Eu fui no de maracujá primeiro. Amor do céu. Não fica doce, olha. Mas você quer provar, amor? Eu quero, amor. Olha, que bom pra criançada aí, ó. Muito bom. Renda esse martelo.
Boa, sem medo. Quer provar um demorama? Ah, eu quero. Então vamos cortar aqui. Volta aqui, mano. Vem cá. Eu tô sempre pronta, né? Olha só. Bem delícia. Cremoso. Não. Ah, eu achei que era pra mim provar que disse. Que delícia, pessoal. Ah, tem que provar. Não, parece aquela receita do nosso danoninho caseiro, mano. Olha, bem parecido assim o sabor, sabe? Muito bom mesmo. Até vou deixar na tela final, pessoal. Ficou uma delícia aqui, danoninho, né? Muito bom. Não, muito bom, pessoal. Olha. Que delícia. Muito obrigado, já vou me despedir, né? Pela presença e paciência de todos em mais esse vídeo. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Tchau! Opa, pessoal, continua assistindo meu conteúdo, tem 3 vídeos aqui na tela final e clica naquela cabeça pra se inscrever se não é inscrito. Tchau, amor, ficou uma delícia, né?